Bom dia a todos, a todas, deputados, galeria, imprensa. A deputada Graça Paz traz um tema que com certeza é o tema que mais nós vamos nos debruçar na tribuna desta casa, que é sobre as eleições municipais, não só tratando das eleições municipais do município de São Luís, da capital, mas como também do interior. E aproveito só para destacar inicialmente a largada do prefeito Edivaldo, que ontem, com a empolgação da militância dos partidos coligados, aí eu destaco a militância aguerrida do PDT, do PCdoB e do PT, do Partido dos Trabalhadores, que tomou a Rua Grande ontem e demonstrou que, de fato, o prefeito Edivaldo Holanda ele está no caminho certo na luta pela sua reeleição. Mas subo esta tribuna para tratar de eleições no interior do Estado, mais especificamente no município da região da Baixada Maranhense, a minha região, minha querida Baixada, que é o município de Mirizal. E o município de Mirizal, recentemente, foi realizado uma pesquisa pelo Instituto DataM, registrada no TRE, sob o número 09749/2016. E essa pesquisa, ela faz uma avaliação do governo do prefeito Amauri e também revela os números de intenção de voto naquele município. E nós que acompanhamos a gestão do prefeito Amauri, não nos surpreendemos com o número da aprovação. Número este que chega a 71,3% de aprovação. E no quesito intenção de voto, na medida que se questiona ao eleitorado daquele município em quem votaria se a eleição fosse hoje, ou seja, no dia que a pesquisa foi realizada, semana passada, 54,7% dos eleitores dizem que vão votar na reeleição do prefeito Amauri. E apenas 35,3% vota no candidato, no vereador Jadilson Coelho, que é seu adversário, ex-gestor, ex-secretário de Educação na gestão do ex-prefeito Brasil. E isso demonstra que a população de Mirizal tem reconhecido o trabalho, a boa gestão do prefeito Amauri. E esses dados, eles simplesmente traduzem a aprovação do governo e que, ao mesmo tempo, essa aprovação do governo se reflete no desempenho do próprio candidato à reeleição. Ou seja, as qualidades da boa gestão dão suporte ao resultado positivo que o prefeito Amauri ele vem obtendo a partir das pesquisas devidamente registradas no Tribunal Regional Eleitoral. E para contextualizar um pouco disso, da sua aprovação, eu queria, em rápidas palavras, destacar que essa aprovação, ela se dá principalmente no âmbito da saúde, da educação e das políticas voltadas para a juventude, com destaque a reforma e ampliação do hospital municipal, que quem chega na cidade pensa que, inclusive, é um novo hospital, dada a amplitude da reforma que foi feita, que conta hoje com centro cirúrgico, sala de estabilização, enfermaria climatizada, isso demonstrando o quanto o prefeito municipal se preocupa com a saúde daquele município. Além de outro destaque que faço, que foi fruto de um grande empenho do prefeito Amauri, que é a construção do campus avançado do IFMA, que vai levar
recursos técnicos profissionalizantes, não só para a população de Mirizal, mas principalmente de todos os municípios da Baixada que fazem parte do litoral ocidental maranhense. Além de várias quadras poliesportivas que já construiu na sede e na zona rural, o pagamento do funcionalismo e dos fornecedores em dia, isso é uma obrigação, mas é importante destacar, porque nem todos os gestores, inclusive em Mirizal, não havia essa prática de pagamento rigorosamente em dia, e o prefeito Amauri faz questão de todo dia 29, dia 30, pagar todos os funcionários e os fornecedores. E além, para concluir, presidente, as estradas, manutenção de estrada na zona rural, a escola de taipa, a última escola de taipa que existia no município, foi construído. O programa Escola Digna chegou a Mirizal já pelas mãos do próprio prefeito Amauri, que com recurso próprio construiu a última escola de taipa no município. Assim como vários postos de saúde que recuperou, construiu e ampliou. E, por último, a recuperação de rua e avenidas com tapa-buraco e asfalto. Isso mostra que o povo de Mirizal reconhece o trabalho, que assim é reconhecido em toda a Baixada, o prefeito Amauri como prefeito trabalhador.